Jeremias capítulo 48. Versículo 1. Contra Moabe, assim diz o Senhor dos Exércitos, Deus de Israel, vai de Nebo, porque foi destruída, e envergonhada está Quiriataim, já está tomada, Misgabe está envergonhada e desanimada. Versículo 2. A glória de Moabe já não existe mais, em Esbom tramaram mal contra ela, dizendo, vinde, e exterminemo-la, para que não seja mais nação, também tu, ó Madmen, serás silenciada, a espada te perseguirá. Versículo 3. Voz de clamor de Oronaim, ruína e grande destruição. Versículo 4. Está destruída Moabe, seus filhinhos fizeram ouvir um clamor. Versículo 5. Porque pela subida de Luite eles irão com choro contínuo, porque na descida de Oronaim os adversários de Moabe ouviram as angústias do grito da destruição. Versículo 6. Fugi, salvai a vossa vida, sede como a tamargueira no deserto. Versículo 7. Porque, por causa da tua confiança nas tuas obras, e nos teus tesouros, também tu serás tomada, e Quemós sairá para o cativeiro, os seus sacerdotes e os seus príncipes juntamente. Versículo 8. Porque virá o destruidor sobre cada uma das cidades, e nenhuma cidade escapará, e perecerá o vale, e destruir-se-á a campina, porque o Senhor o disse. Versículo 9. Dai asas a Moabe, porque voando sairá, e as suas cidades se tornarão em desolação, e ninguém morará nelas. Versículo 10. Maldito aquele que fizer a obra do Senhor fraudulosamente, e maldito aquele que retém a sua espada do sangue. Versículo 11. Moabe esteve descansado desde a sua mocidade, e repousou nas suas borras, e não foi mudado de vasilha para vasilha, nem foi para o cativeiro, por isso conservou o seu sabor, e o seu cheiro não se alterou. Versículo 12. Portanto, eis que dias vêm, diz o Senhor, em que lhe enviarei derramadores que o derramarão, e despejarão as suas vasilhas, e romperão os seus odres. Versículo 13. E Moabe terá vergonha de Quemós como a casa de Israel se envergonhou de Betel, sua confiança. Versículo 14. Como direis, somos valentes e homens fortes para a guerra. Versículo 15. Moabe está destruído, e subiu das suas cidades, e os seus jovens escolhidos desceram à matança, diz o rei, cujo nome é o Senhor dos Exércitos. Versículo 16. Está prestes a vir a calamidade de Moabe, e apressa-se muito a sua aflição. Versículo 17. Conduei-vos dele todos os que estáis ao seu redor, e todos os que sabeis o seu nome, o dizei, como se quebrou a vara forte, o cajado formoso. Versículo 18. Desce da tua glória, e assenta-te em terra seca, ó moradora, filha de Dibom, porque o destruidor de Moabe subiu contra ti, e desfez as tuas fortalezas. Versículo 19. Põe-te no caminho, e espia, ó moradora de Aroer, pergunta ao que vai fugindo, e a que escapou dize, o que sucedeu. Versículo 20. Moabe está envergonhado, porque foi quebrantado, lamentai e gritai, anunciai em Arnon que Moabe está destruído. Versículo 21. Também o julgamento veio sobre a terra da campina, sobre Olom, sobre Jaza, sobre Mefaate. Versículo 22. Sobre Dibom, sobre Nebo, sobre Bet de Blataim. Versículo 23. Sobre Quiriataim, sobre Bet-Gamul, sobre Bet-Meon. Versículo 24. Sobre Queriote, e sobre Bosra, e até sobre todas as cidades da terra de Moabe, as de longe e as de perto. Versículo 25. Já é cortado o poder de Moabe, e é quebrantado o seu braço, diz o Senhor. Versículo 26. Embriagai-o, porque contra o Senhor se engrandeceu, e Moabe se revolverá no seu vômito, e ele também se tornará objeto de escárnio. Versículo 27. Pois não foi também Israel objeto de escárnio, porventura foi achado entre ladrões, para que sempre que fales dele, saltes de alegria. Versículo 28. Deixai as cidades, e habitai no rochedo, ó moradores de Moabe, e sede como a pomba que se aninha nos lados da boca da caverna. Versículo 29. Ouvimos da soberba de Moabe, que é soberbíssimo, como também da sua arrogância, e da sua vaidade, e da sua altivez e do seu orgulhoso coração. Versículo 30. Eu conheço, diz o Senhor, a sua indignação, mas isso nada é, as suas mentiras nada farão. Versículo 31. Por isso gemerei por Moabe, sim, gritarei por todo o Moabe, pelos homens de Quireres lamentarei. Versículo 32. Com o choro de Jazer chorar-te-ei, ó vide de Sibma, os teus ramos passaram o mar,
chegaram até ao mar de Jazer, porém o destruidor caiu sobre os teus frutos do verão, e sobre a tua vindima. Versículo 33. Tirou-se, pois, o folguedo e a alegria do campo fértil e da terra de Moabe, porque fiz cessar o vinho nos lagares, já não pisarão uvas com júbilo, o júbilo não será júbilo. Versículo 34. Por causa do grito de Esbom até Eleale e até Jaás, se ouviu a sua voz desde Zoar até Oronaim, como bezerra de 3 anos, porque até as águas do Nihim se tornarão em assolação. Versículo 35. E farei cessar em Moabe, diz o Senhor, quem sacrifique nos altos, e queime incenso aos seus deuses. Versículo 36. Por isso ressoará como flauta o meu coração por Moabe, também ressoará como flauta o meu coração pelos homens de Quireres, porquanto a abundância que ajuntou se perdeu. Versículo 37. Porque toda a cabeça será tosquiada, e toda a barba será diminuída, sobre todas as mãos haverá sarjaduras, e sobre os lombos, sacos. Versículo 38. Sobre todos os telhados de Moabe nas suas ruas haverá um pranto geral, porque quebrei a Moabe, como a um vaso que não agrada, diz o Senhor. Versículo 39. Como está quebrantado, como gritam, como virou Moabe a cerviz envergonhado. Assim será Moabe objeto de escárnio e de desmaio, para todos que estão em redor dele. Versículo 40. Porque assim diz o Senhor, eis que voará como a águia, e estenderá as suas asas sobre Moabe. Versículo 41. São tomadas as cidades, e ocupadas as fortalezas, e naquele dia será o coração dos valentes de Moabe como o coração da mulher que está com dores de parto. Versículo 42. E Moabe será destruído, para que não seja povo, porque se engrandeceu contra o Senhor. Versículo 43. Temor, e cova, e laço, vem sobre ti, ó morador de Moabe, diz o Senhor. Versículo 44. O que fugir do temor cairá na cova, e o que subir da cova ficará preso no laço, porque trarei sobre ele, sobre Moabe, o ano do seu castigo, diz o Senhor. Versículo 45. Os que fugiam sem força pararam à sombra de Esbom, pois saiu fogo de Esbom, e a labareda do meio de Sion, e devorou o canto de Moabe e o alto da cabeça dos turbulentos. Versículo 46. Ai de ti, Moabe, pereceu o povo de Quemós, porque teus filhos ficaram cativos, e tuas filhas em cativeiro. Versículo 47. Mas nos últimos dias farei voltar os cativos de Moabe, diz o Senhor, até aqui o juízo de Moabe.